E aí pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o Marlon do canal X Gamer, trazendo para vocês mais um vídeo. E galera, no vídeo de hoje a gente vai ver uma guerra secreta que existe no universo de GTA, que é mencionada em praticamente todos os jogos da franquia. A gente vai ver todos os mistérios por trás desse segredo, o que foi essa guerra, por que ela existe no universo do jogo. Enfim, galera, sejam tão ligados, quem faz parte dos moleques, dropa like e vamos lá para esse vídeo. Bom galera, essa guerra teria acontecido entre Estados Unidos e Austrália, e na verdade existem poucas fontes pesquisando na internet falando sobre essa guerra fictícia que existiu no universo GTA, porque ela é referenciada pouquíssimas vezes ao longo da franquia. Mesmo que você tenha jogado, talvez você nunca tenha percebido que essa tal guerra entre Estados Unidos e Austrália é mencionada em GTA 3, GTA Vice City, GTA San Andreas e GTA 4, apesar de não ser citada no GTA 5. Então essa guerra passou da era 3D para HD e existe nos livros de história da franquia GTA até hoje. Mas vamos começar pelo começo, quando essa guerra foi mencionada pela primeira vez? Isso aconteceu em GTA 3, durante um programa de rádio do Laszlo na estação Chatterbox FM. O Laszlo conversa pelo telefone com um convidado, que é veterano de uma guerra, mas não é uma guerra do mundo real, como a Segunda Guerra Mundial ou a Guerra do Vietnã, e sim a tal guerra do universo do jogo, a Batalha Austro-Americana. O veterano de guerra se chama Coronel James P. e dá uma pista sobre quando a guerra pode ter acontecido, já que ele diz ser do 2º Batalhão Marítimo dos Estados Unidos, sem acrescentar a palavra ex ou aposentado, e levando em conta que GTA 3 se passa em 2001, é impossível que a guerra tenha acontecido antes dos anos 50, porque esse tal coronel ainda estava em atividade em 2001 e antes dos anos 50 ele nem estaria vivo. Esse veterano conta umas histórias bizarras, dizendo, por exemplo, que os australianos prendiam bombas em cangurus e soltavam eles contra as tropas dos americanos. Ele diz também que é frustrante ninguém se importar com essa guerra e termina sem dizer quem venceu, se foram os americanos ou os australianos. Mas agora eu vou rodar o trecho dessa conversa de rádio em que essa batalha é mencionada pela primeira vez, com legenda aí na tela para vocês entenderem. Let's go to our next caller. All right. Colonel James P., United States Marine Corps, 2nd Battalion. Laszlo, that caller made a really valid point. These kids today have no respect for authority. And there is one thing that would whip them into shape. Let me guess, the military. That's right. The military teaches you respect, obedience, and it gives you a good pension. These kids that thought they were going to be millionaires, look where the super information highway has gotten them. Nowhere. It's a dead end. Uncle Sam takes care of his boys and some girls. If more people would join the military, this would be a better country. And I tell you another thing about respect. These kids don't respect veterans. We fought for your freedom. When I came back from the Australian-American War, I didn't get a hero's welcome. I didn't get a pat on the back from my friends and neighbors saying, thanks for fighting for our freedom, James. After years of fighting in the trenches, I come back here and everyone's watching TV. Now, can you tell me what this Australian-American War was? I mean, I really never heard of it. God, not another one. Have you read a history book lately, son? The Australian-American War was the biggest war since the big one. I tell you, I didn't do two tours and take boomerang shrapnel in my head so I could come back here and have a bunch of hippies deny history. Those Aussies are ruthless. They even wired kangaroos with explosives. Come hopping into camp. Knock out 10 guys. Well, thanks for the history lesson. A segunda vez que a guerra austro-americana é referenciada é durante um comercial da Ammunition em GTA Vice City. Esse comercial fala sobre uma arma anti-ataque aéreo que, segundo eles, os Estados Unidos usaram para arrebentar os australianos. Come by Ammunition and register to win an anti-aircraft gun. Actually used when we whooped Australia's ass. Então essa pista deixa claro que os americanos teriam vencido a guerra. Além disso, mais uma pista desse quebra-cabeça ajuda a descobrir quando a batalha aconteceu, já que o site Zona de Nostalgia dos anos 80, do Kent Poe, no universo do GTA Vice City, diz que a hostilidade entre americanos e australianos começou nos anos 80, e levando em conta que GTA Vice City se passa em 86, a guerra deve ter acontecido entre essas datas, 1980 até no máximo 1986. Indo adiante, a gente chega no GTA San Andreas, ainda no universo 3D.
Dessa vez, a Guerra Austro-Americana é citada mais uma vez durante um programa de rádio, agora no noticiário da WCTR. Aparentemente, aconteceu um terremoto pouco antes da história de GTA San Andreas começar, e uma notícia nessa rádio diz que o governador de San Andreas diz que, abre aspas, vamos jogar bomba na Austrália, apesar de não existir nenhuma evidência científica de que tenha sido culpa deles. Now for traffic and transit with Richard Burns. That's right, Leanne. I'm Richard Burns. The aftermath of the devastating earthquake continues. Travel is still severely restricted statewide. Officials say there are still no reported casualties, which is truly unfortunate as it makes for incredibly boring news. The federal government is still refusing aid to help rebuild bridges, and everyone is blaming each other. The governor is threatening to bomb Australia, despite scientific proof it wasn't their fault. Richard Burns, WCTR. Ou seja, os americanos jogaram bombas nos australianos por causa de um terremoto que não tinha nada a ver com eles. Pois é, né, galera? Olha só que loucura. Não só existe uma guerra secreta no universo GTA, como também aconteceu um terremoto pouco antes de GTA San Andreas começar. Duas coisas que provavelmente você não sabia sobre o jogo. Além disso, aquele mesmo comercial do GTA Vice City falando sobre a guerra pode ser ouvido dentro das Ammunitions do GTA San Andreas. E ainda existe uma terceira referência no GTA San Andreas, também dentro da rádio WCTR. Durante um programa chamado Área 53, onde o apresentador do show diz para um dos ouvintes que ligou para a rádio que os australianos, os russos e algumas espécies de cachorros deveriam continuar sendo seus arquirrivais, já que todos venceram os americanos na corrida espacial. I agree with you about the moon. We never landed on the moon. It's such a good fake. Remember, the Russians, our arch enemy still, I might add, them and the Australians and some species of dog, they beat us. É claro que o cachorro ele está se referindo aos russos que mandaram lá a cadela, que foi o primeiro animal a ser mandado para o espaço e tudo mais. Ou seja, é uma referência do mundo real dentro do GTA. Mano, olha que história mais doida. Então essa nova pista pode significar que o motivo da guerra tenha sido parecido com a corrida espacial da vida real entre americanos e russos, que dentro do universo do jogo e da mente doentia dos produtores da Rockstar pode ter envolvido os australianos também, seja lá por qual motivo. Mas entrando no universo HD, a gente chega no GTA 4, que também fez uma pequena menção a essa batalha, de novo durante um programa de rádio, agora no show do Richard Bastion na estação WKTT, onde uma pessoa que, de novo, ligou para a rádio diz o seguinte, abre aspas, esse país está indo para o inferno, desde que deixamos esses malditos australianos entrarem de volta no nosso país, tudo tem sido uma merda, por que diabos fomos para a guerra contra eles para começar? O apresentador do programa responde, eu vou te dizer por quê, pela liberdade e por contratos de munição valiosos. Olha só que doida essa conversa, galera. Conservatives finally have a real voice on the radio. It's the Richard Bastion Show. This country's going to hell. Ever since we let those damn Australians back in this country, everything has gone to shit. What the hell did we go to war with them for in the first place? I'll tell you why. We did it for freedom and for valuable munitions contracts. Então com isso a gente descobre também que depois dessa tal guerra, os americanos fecharam as portas para os australianos, que ficaram de fora do país. E aí durante o GTA 4 parece que eles abriram de novo, deixando os australianos entrarem de volta no país como o ouvinte ali da rádio falava. Também é outra pista aí que existe dentro do jogo para contar essa história da guerra. E mesmo com todas essas referências na era 3D e HD, o GTA V ficou de fora e não tem menções a essa guerra fictícia. A guerra foi mencionada no GTA 4, então fica comprovado que ela também existe no universo do GTA 5, já que os dois estão no universo HD da franquia, mas ninguém comenta sobre ela durante o GTA 5. É claro que na vida real, os americanos e australianos nunca tiveram nenhuma guerra, eles sempre foram bastante aliados inclusive. O mais próximo de uma guerra austro-americana na vida real foi uma pequena batalha em 1942, ou seja, ali perto da época da Segunda Guerra Mundial, conhecida como a Batalha de Brisbane, mas não chegou a ser reconhecida como uma guerra, foi só uma batalha que aconteceu ali numa localidade chamada Brisbane e foi uma batalha de trincheiras, então não foi exatamente uma batalha de confronto um contra o outro.
Pois é, né, pessoal? É muito foda ver como a Rockstar cria profundidade no universo da franquia, adicionando detalhes como esse, uma guerra inteira que existe dentro do universo que você talvez nunca tenha ouvido falar e que passam quase despercebido, mas servem para dar a sensação de que o mundo de GTA realmente existe. Mas comenta aí, o que você achou dessa guerra do universo GTA? Você já conhecia ela ou ficou sabendo agora? Comenta tudo o que você quiser aqui embaixo. E é claro, galera, se você gostou do vídeo e não quer perder nenhum vídeo novo, seja sempre o first ativando o sininho aí na versão de celular para ser notificado de vídeos novos. Deixa seu like, adiciona o vídeo aos favoritos, compartilha com o pessoal por aí, acompanha as páginas do canal, baixa a extensão gratuita e inscreva-se para não perder nenhum vídeo novo. É isso aí, pessoal. Valeu por assistir e a gente se vê no próximo vídeo. Falou então. Até mais, moleques.